Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal sobre jardinagem. Hoje, vamos falar sobre um tema que intriga muitos jardineiros iniciantes: como cultivar plantas em ambientes com pouca luminosidade. Se você possui um espaço com sombra, seja dentro de casa ou no seu jardim, este vídeo é para você. Vamos explorar dicas e estratégias para garantir que suas plantas cresçam saudáveis. Mesmo quando o sol não está presente em abundância. Vamos começar. 1. Um, escolhendo as plantas certas. A primeira chave para o sucesso no cultivo em ambientes com pouca luz é escolher as plantas adequadas. Algumas plantas são naturalmente mais tolerantes à sombra do que outras. Aqui estão algumas opções populares: Plantas de sombra total. São aquelas que prosperam mesmo em locais com pouquíssima luminosidade. Exemplos incluem Lírios da Paz, Asplênios e Samambaias. 2. Iluminação Suplementar: Se você estiver cultivando plantas em ambientes internos com pouca luz natural, considere usar iluminação suplementar. Lâmpadas LED de crescimento são uma ótima opção. Posicione-as a uma distância adequada das plantas e ajuste o período de luz conforme a necessidade das espécies que está cultivando. 3. Escolha o local certo. Quando se trata de cultivo em áreas externas com sombra, posicione suas plantas perto de árvores, paredes ou outros objetos que projetem sombra. Isso pode ajudar a criar um ambiente mais propício para o crescimento das plantas. 4. Rega adequada. Em ambientes com pouca luz, as plantas geralmente necessitam de menos água do que aquelas que estão expostas ao sol direto. Certifique-se de que o solo esteja ligeiramente úmido, mas evite o excesso de umidade, pois isso pode levar ao apodrecimento das raízes. 5. Nutrição adequada: As plantas em ambientes com pouca luz podem crescer mais devagar, portanto, uma nutrição adequada é fundamental. Use um fertilizante equilibrado, mas não exagere, pois o excesso de nutrientes pode ser prejudicial. 6. Monitoramento constante. Por fim, esteja atento ao estado de suas plantas. Observe qualquer sinal de estresse, como folhas amareladas ou queda de folhas. Ajuste suas práticas de cuidado conforme necessário. Cultivar plantas em ambientes com pouca luminosidade pode ser desafiador. Mas com as estratégias certas é completamente possível. Lembre-se de escolher as plantas certas, fornecer iluminação suplementar quando necessário, escolher locais adequados, regar e fertilizar de forma sensata, e monitorar constantemente o estado das suas plantas. Com paciência e dedicação, você pode criar um oásis verde mesmo nos lugares mais sombrios. Esperamos que estas dicas tenham sido úteis. Se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal para mais conteúdo sobre jardinagem. Até a próxima!